Comentário, baixar no filme, não, no vídeo e na subida no shorts. Pra cada um, eu determino a ponta até o baixinho no Roblox e a colocinha na sua bebida e a nação até toda a mão do até o ia no vídeo. Onde vamos começar, não sei. Pega as bolhas de vampiro, bolhas de vampiro da instalação até Roblox. E dá subscribe e a fundar o time que eu sou e tem um filme de coisa. Despreme que eu subi no next vídeo no Google X. E nós temos vídeo. My sizzle is ready to sizzle. Oh, tem que ver de novo. Estou posto. Oh, tô. Stop whining. Someone like it the video like not dislike it. You must hit the wrong ball. You got me. First time. No chance about that. I'm gonna drop it. What up? The butts are you on me, man. You want me? You Mogo si broka sa timanya toga. Where's that knife? No, so trouble is myself. Ади, бро. А ты всего ты сути очень не прямо на мужа. О, ты на маринда. Oh my god, what is this? Oh, come on, let me show you how it's done. Ты только знала! Он увидит, как это...
Što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!